Olá, salve, salve! Começando mais uma edição do Estação Cultura, ao vivo pela TVE, emissora pública de TV da Fundação Piratini, chegando até a tua TV ou dispositivo móvel pelo nosso sinal digital ou pelo site tve.com.br. No programa de hoje, nós temos música, com a presença da cantora Elisa Meneghetti, acompanhada do Felipe Narciso, eles que se apresentam no projeto Chapéu Acústico na Biblioteca Pública. Também conversamos sobre o espetáculo de dança Um Olhar Através de, que tem única apresentação na quarta no Teatro Renascença. E começamos falando sobre a sexta mostra itinerante de capoeira Angola, que acontece com o objetivo de divulgar e refletir sobre aspectos filosóficos dessa cultura tombada como patrimônio imaterial. Para nos falar um pouco sobre a programação, estamos recebendo o Flávio Soares, o mascote, e a Débora Otumola, que são parte do Africanamente Ponto de Cultura e Escola de Capoeira Angola, que é a instituição que está promovendo o evento. Sejam bem-vindos aqui à Estação Cultura. Obrigado. Mais uma vez, espaço para a gente falar sobre cultura, né? Como o próprio nome já diz. E a capoeira é um grande baluarte, um grande arcabouço da cultura brasileira, né? Então, mais uma vez, recebê-los é importantíssimo nesse espaço aqui. Obrigado, boa tarde. A gente tem também a ideia de vir divulgar, né, a sexta mostra de Capoeira Angola, que ela traz esse ano um tema que é Capoeira Angola, transformação social e transformação pessoal. É, com a ideia também de demonstrar esse potencial que a Capoeira Angola tem dentro das comunidades e periferias de Porto Alegre, do Brasil, para poder refletir, né, sobre a questão de autoestima, de resistência, né, de uma cultura alicerçada sobre os fundamentos de cultura de matriz africana. Né. A gente também vai ter aqui a presença de alguns mestres, o mestre Renê da Bahia, o mestre Kunta do Paraná, mestre Dindo de Canoas e o contramestre Xandão de São Paulo. E outros capoeiristas que estão vindo para a cidade, de todo, né, pessoas de todo o Brasil que estão vindo para poder participar da mostra. Né. A gente tem as atividades que vão acontecer na rua, por isso seria uma mostra itinerante, né, onde vai ter rodas em frente ao mercado público, na Praça da Matriz, na Esquina Democrática, antiga Esquina do Zaire, na Feira Orgânica da Redenção, com a ideia de divulgar e que o povo possa vir e participar, tá, na presença desses grandes mestres que estão aí também para abrilhantar esse nosso evento aqui na cidade de Porto Alegre. Né? Débora, por favor, também queria que tu falasse um pouco sobre essa participação feminina, que não é de agora também, né? Ela já acontece há bastante tempo, mas também nessa categoria de representatividade e também de protagonismo feminino, ela é bastante importante, né? Isso mesmo. Boa tarde. A gente coloca, então, né, até a importância de ter algum representante hoje aqui, porque para falar também desses espaços de preservação, né, sempre foi necessária a presença da mulher. Então, a gente tem hoje o Africanamente, um espaço aberto que proporciona com que a gente também faça parte disso e esteja sempre dialogando e refletindo sobre essa representatividade feminina dentro da capoeira Angola, mas também para fora, o quanto isso nos proporciona essa transformação pessoal que a gente também quer falar nesse evento proposto esse ano. Né? E o evento, então, é organizado pelo Africanamente, enquanto Escola de Capoeira Angola, e um espaço de resistência e afirmação dentro de Porto Alegre hoje, que a gente não tem em outros locais. Né? Então, que a gente possa também criar e proporcionar essas reflexões para a sociedade, para que se possa realmente continuar com a Capoeira Angola esse espaço de resistência e afirmação que é tão importante para a identidade negra. Bom, e aí o evento ele começa com um debate justamente sobre a utilização da capoeira como um poder de transformação, como um veículo, como transformador, a partir dessa incursão da capoeira nas questões sociais, mas também ela vai, durante todo o evento, vai mostrando a capoeira e a cultura da capoeira de outras formas, são esses desdobramentos. Desde do samba de roda, e mais uma variedade muito grande de questões. Queria que tu passasse rapidamente por onde vai o evento nessa sexta edição. Então, a gente começa, né, na quarta-feira com a abertura, já fazendo o convite, né, para toda a comunidade, os educadores sociais,
para estar refletindo junto com a gente às 19 horas na Casa de Cultura Mari Quintana, no Teatro Bruno Teatro Carvalho. Carlos Carvalho. E depois, na quinta-feira, a gente continua na Casa de Cultura Mari Quintana com atividades, vivências de manhã e de tarde com os mestres convidados, com as rodas abertas ao meio-dia e às 18 horas. Então, essas são rodas que são espaços públicos na rua. Na sexta-feira também, na Casa de Cultura Mari Quintana. E à noite tem a nossa roda de capoeira aberta para todos, que é no África na Mente, na Cristóvão Colombo, 761, também com a presença de todos os mestres, para quem quiser chegar lá. E no sábado, a roda da Feira Orgânica e, de novo, na Casa de Cultura Mari Quintana, né, que grande parceira, né, cedendo espaço para a gente poder fazer lá as atividades do evento, né, agradecer também a TVE para a gente poder estar aqui divulgando, porque é super importante poder estar divulgando a cultura de matriz africana, né, nesses locais também. Bom, lembrando então, a sexta mostra itinerante de capoeira Angola em Porto Alegre, ela acontece de quarta a sábado em vários espaços de Porto Alegre, concentrando bastante várias atividades lá na Casa de Cultura Mari Quintana. Então, para tentar acompanhar de forma mais perto, assim, para saber o que está acontecendo, dá uma passada no facebook.com/africanamente Escola de Capoeira Angola, que por ali também tu tem um link para o evento, tu pode acompanhar, saber como te inscreve para as oficinas e para os cursos. Então, é um caminho mais fácil para tu conseguir acompanhar as várias atividades que tem dentro da programação. Queria agradecer mais uma vez a presença de vocês aí e contem conosco sempre que for preciso para divulgar esses Obrigada. Eventos dessa grandiosidade, certo? Obrigada. Até a próxima, certo? Bom, agora a gente segue com música, com a participação da cantora Elisa Meneghetti e do Felipe Narciso. Com vocês. Elisa, obrigado Felipe. No segundo bloco tem mais música, a gente conversa sobre essa apresentação que acontece na Biblioteca Pública. Bom,
Depois de circular pelo estado durante o ano passado, o espetáculo Um Olhar Através de, da Transforma Companhia de Dança, retorna a Porto Alegre para uma única apresentação nessa quarta-feira no Teatro Renascença. Conosco, Fernando Muniz e a Luísa Robaschi, que fazem parte do elenco. Sejam bem-vindos à Estação Cultura. Valeu, Domínio. Mais uma vez. É. Obrigado pelo espaço. Obrigada. A gente conversou justamente o ano passado, quando o projeto tinha sido aprovado pelo FAC e começou a circulação, né? E agora esse projeto vai fechando o ciclo, né? Exatamente. Foi um ótimo projeto para a Transforma. Fazia tempo que a gente não fazia uma circulação pelo interior do estado. E em cada cidade que a gente foi, a receptividade foi muito boa. O espetáculo, como ele trata das relações na nossa modernidade líquida, né? Até que a gente usa o termo do Bauman. E a gente fala um pouco sobre a questão do smartphone, como isso também modificou muito o jeito que a gente se relaciona. Todo mundo se identifica muito. Então, o público abraçou muito. E, inclusive, os bate-papos, né, Lu, eram muito legais. É, foram cinco cidades, né? A gente passou por Porto Alegre, Canoas, Montenegro, Pelotas e Santa Maria. Foi daí, agora no sábado, Santa Maria. Foi esse fim de semana. E a gente tinha bate-papo depois das apresentações. E isso ajudou muito no crescimento do espetáculo, porque daí a gente conversava com o público, viu o que eles achavam. Se eles traziam uma ideia, a gente tentava botar no espetáculo. E assim, era uma troca de ideias muito boa. A gente também oferecia oficinas e tinha o ensaio aberto também antes da apresentação. Então, o público tinha bastante contato com a gente, assim, era bem legal. E o espetáculo estreou em 2014 e é muito engraçado que como as pessoas que já assistiram e vão ver de novo, percebem como ele muda e amadurece. Porque como a gente fala do hoje, né, a gente sempre traz algum elemento novo, assim. Inclusive, a gente estava ensaiando semana passada e deu uma ideia de insight de uma coisa do momento aí, de grave o seu vídeo no horizontal, não sei o quê, daí, opa, vamos botar no espetáculo. Sim. E aí já estreou agora essa parte nova no sábado em Santa Maria e vamos também fazer agora, quarta-feira, aqui em Porto Alegre. Bom, essa coisa da fluidez, do instantâneo, do efêmero, dessa coisa do cotidiano que está cada vez mais rápida, faz com que o espetáculo se transforme, mas essa questão também da circulação e dessa troca com o público dos debates, então, para quem viu no ano passado, para quem vai ver hoje, então, já traz uma carga toda nova para o espetáculo também, né? Aí, eu acho que é bem isso, como tu falou, né? A gente acaba meio que se obrigando a estar em movimento também com o espetáculo para estar conectado com o que está acontecendo hoje em dia, né? Então, porque se a gente ficasse naquela versão 2014, quando a gente estreou, nossa, ia ser uma coisa completamente desatualizada perto do que é hoje, né? É. Até a questão do discurso de empoderamento feminino também tem no espetáculo. Sim. A relação de opressão que as redes sociais muitas vezes causam, né? Que a gente vive meio que uma ditadura, né? De opiniões e tudo. E a gente acaba colocando um pouco disso tudo no espetáculo também para fazer pensar, né? A dança não só a questão plástica, visual e tudo, mas para tentar mexer um pouquinho em cada um. Né? Tanto que muita gente vê o espetáculo depois nos bares e tudo, né? Sim, sim. É, e a gente traz muito coisas que a gente passa no dia a dia, assim. Essa questão do empoderamento feminino, assim. Tipo, são coisas que eu passo na rua e que daí a gente representa no espetáculo. Tem questões da homossexualidade. Tem diversos temas, assim, que faz parte do nosso dia a dia, assim. Então, tá sempre em constante mudança, assim. Falando em constante mudança e nessas questões que vocês estão utilizando dentro desse espetáculo, esse espetáculo também ele acaba encerrando um ciclo, provavelmente ela é a última apresentação dele e vocês já estão partindo para um processo de um novo espetáculo que também parte da leitura do Bauman, ou dos temas que o Bauman traz nos escritos. Né? E é engraçado que o Bauman ele acabou caindo, a gente queria falar sobre esse tema e o Bauman caiu assim, encaixando perfeitamente no que a gente queria falar e estudando a obra dele, a gente foi se apaixonando cada vez mais. E para o próximo trabalho, a gente vai continuar numa pesquisa do Bauman, num trabalho que a gente está começando a ensaiar, tentando financiamento, tudo, né, para levantá-lo. E aí a gente vai falar muito mais sobre a questão do consumo, e outros detalhes, mas que a gente vamos guardar um pouco. Mas o livro Vida para o Consumo do Bauman está sendo uma referência bem forte nesse momento de estudo e tal. E a gente espera no segundo semestre estar com ele aí. E, na verdade, encerra esse ciclo do olhar, mas que, obviamente, não impede que a gente também circule para outros lugares. Exato. E tal, e leve até para fora do Rio Grande do Sul, que a gente tem muita vontade. Uhum. Excelente. Então, a princípio, então, Nunca se sabe, né? Nunca se sabe, mas é bom ir, né? É bom ir, com certeza. Exato. E é legal de falar também, até rodou o vídeo aí, que a gente recebeu esse ano uma indicação, a gente já recebeu nos outros anos indicações ao Prêmio Açorianos, vencemos de melhor bailarino para o Maurício Miranda. Em 2015, Em 2015. Isso. E esse ano a gente foi indicado à categoria de novas mídias, com videodança, inclusive que eu dirigi, que estava rodando aí. E a gente ficou muito feliz e vamos dançar no prêmio dia 25 também, fomos convidados.
e vamos fazer uma intervenção lá com parte do espetáculo também. Então, Teatro Renascença, quarta-feira, a partir de que horas no Teatro Às 20 horas. E é legal que quem quiser comprar ingresso antecipado tem desconto de meia entrada para todo mundo no antecipado. Só entrar no nosso site, transformaciadedança.com. Entra lá, já garante o teu ingresso agora, pagando meia e só ir lá curtir. Então, quarta-feira, um olhar através de Teatro Renascença, a partir das 8 horas. Queria agradecer a presença de vocês, parabéns pelo espetáculo e até a próxima. Valeu, obrigado. A gente vai para um breve intervalo e na volta tem mais música com a cantora Elisa Meneghetti e o músico Felipe Narciso. Nós já voltamos. Acontece na Biblioteca Pública do Estado do Rio Grande do Sul mais uma edição do projeto Chapéu Acústico, que nesse mês está com uma programação especial do Mês da Mulher. E a atração desta terça é a cantora Elisa Meneghetti, que está aqui conosco, acompanhada do músico Felipe Narciso. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Muito obrigada. Acompanhada do Felipe, mas é acústico o projeto, Chapéu Acústico, mas a banda que acompanha é bem grande. Quem mais está contigo lá? Então, a gente vem acompanhado da mesma formação, na verdade, desde os princípios, né? A gente contava antes com o Rafael Herê, mas o Rafa agora já não toca mais conosco. Então, somos eu, Felipe Narciso, o Andrei Correia na guitarra, Felipe toca baixo, e o Duda Cunha na bateria. E a gente vai fazer essa uma horinha bem voltada para a música brasileira e com um pezinho um pouquinho mais leve, porque, né, tem toda a questão acústica do local, enfim. Então não dá para sentar tanto a mão como a gente está acostumado. Mas a gente garante que vai ser bem bonito, bem discreto, bem elegante. Ao mesmo tempo, um repertório também, essa influência dessa coisa MPB, mas também o MPB dançante, também com esse clima que tu mostraste algumas canções aqui, né? Exatamente. É inevitável, né? A influência é muito grande do groove, né? Do soul, da música negra, enfim. Então, é impossível fugir disso, né? E, bom, o menino é só swing, né? O que eu vou te dizer? Ao mesmo tempo, também, no teu repertório também, que tu tem feito bastante tempo como intérprete, e um dos repertórios que
também te alçou, te deu uma notoriedade, fez com que tu aparecesse bastante também, foi tocando músicas do Ney Lisboa. Tu aparece Ney Lisboa nesse repertório também? Sim, sim, a gente tem. Acredito que a gente venha tocar algumas duas ou três músicas. Vai sair uma música do Ney que a gente vai gravar, vai ficar bem bonita, a gente vai mandar lá pro segundo semestre. E a gente também vai fazer um outro show, mas mais pra frente, dia 24 de abril, uma quinta-feira acústica do Ocidente, a gente vai refazer esse show cantando Ney Lisboa. Mas tem tempo ainda para se organizar tudo mais. Pois é, já que tu já foi antecipando alguma coisa já mais adiante, assim, o que que tu tá projetando já para esse começo de 2018 ou para esse ano de 2018, Elisa? Então, partindo da agenda, agora, além de amanhã, né, na Biblioteca Pública, dia 22 a gente vai estar no foyer do Teatro São Pedro, no projeto Mistura Fina, também com esse formato mais acústico, enfim. E nós estamos inscritos no edital de ocupação do Estúdio da Cidade, né, o Estúdio Geraldo Flack. Então, se a gente conseguir passar nesse edital, vai sair um disquinho aí no segundo semestre. E se a gente não passar, vai sair de qualquer jeito. A gente vai dar um jeito, né? Pois é, e aí, dando jeito, se grava o quê? O que que tu começa? Aí tu começa a partir de um repertório como intérprete, já começa a pensar em um repertório próprio dessa banda, como é que funciona, Elisa? Então, eu não componho, né? O meu negócio é só fazer essa firula. Mas com esses guris todos tocando teu, então, volta, então a gente tem músicas do Duda Cunha, que é o nosso batera, que a gente vai, provavelmente, vem a gravar. A gente conta também com composições do Duda Fortuna, que é um grande compositor e cantor e músico. Lico Silveira, Fausto Prado, que é um baita padrinho pra mim, Zé Caradípia, acredito que venha bastante gente boa. E mais a galera que for aparecendo aí, né? Tem muita gente boa por aí, muita, muita. Legal, a Elisa cercada de compositores da nova e da velha geração, e é interessante que essa galera tá fazendo música autoral também e tá todo mundo junto e misturado. Isso é bem interessante nessa cena gaúcha. Às vezes as pessoas falam, a música no mundo não tá acontecendo, no Brasil não tá acontecendo. Tá acontecendo, talvez as pessoas não estejam vendo o que tá acontecendo. Feito o desabafo, Domício Reflexivo, parte 1, chapéu acústico com Elisa Meneghetti, da Biblioteca Pública do Rio Grande do Sul, amanhã, 7 horas da noite, contribuição espontânea. Essa é a ideia do chapéu. Exato. Queria agradecer a presença de vocês e pedir para vocês encerrarem essa edição de Estação Cultura com um pouquinho mais de música. E a gente volta amanhã, ao vivo, a partir das 2 horas da tarde. Por favor. Certamente. Muito obrigada. Até amanhã. Meus sonhos me apareceu num dance. Era mais um, só que num relance. Os seus olhos me chuparam, feito um zoom. Ele me comia com aqueles olhos de comer fotografia. E eu disse tease, e de close in close. Fui perdendo a pose até sorri feliz. Amor de anjo azul, minha visão foi desde então ficando flu. Abusou do Scott, disse que meu corpo era só dele aquela noite. E eu disse please, chale no decote. Disparei com as faces rubras e febris. Nunca mais feliz, uma rosa.
rosa, nunca, nunca mais feliz.